O Brasil discute a transformação digital. Do ponto de vista de estratégia de Estado, o Brasil está entendendo esse momento? Eu acho que o mundo inteiro está tentando entender, porque na realidade, quando se fala em transformação digital, é alguma coisa que está acontecendo, a velocidade está sendo muito rápida, mas com certeza não é algo que já está definido quem foi o vencedor, quem realmente descobriu o melhor modelo e assim por diante. Mesmo a gente pensando em várias ações globais que estão acontecendo, ainda tem muita coisa para acontecer e tem muita coisa que ainda foi feito, mas com certeza vai ser alterado. Tá? Então, acho que é um momento de transformação. Agora, é um momento que realmente não dá para ficar fora, porque realmente os próximos capítulos da história da própria humanidade estão passando pela transformação digital. Quando a gente fala da transformação digital e a gente fala das novas tecnologias, há sempre um temor do que essas novas tecnologias podem provocar. Por exemplo, da questão dos robôs, do desemprego, de novas, mas, ao mesmo tempo, tem as novas oportunidades. O Brasil está entendendo isso? Depende de qual Brasil você está falando. Quer dizer, se você chegar para falar Brasil que realmente tem acesso à universidade, Brasil que tem acesso à tecnologia, que tem uma internet de banda larga, que funciona definitivamente, com certeza começa a compreender o que significa tudo isso. Mas, ao mesmo tempo, quando você pega o Brasil que não tem esse acesso, realmente está muito longe. E se a gente for tirar uma fotografia do mundo também, você vai pegar uma África, você vai pegar várias regiões onde tudo isso está acontecendo. Para eles, não mudou nada, entendeu? Quer dizer, então, eu acho que o Brasil tá atento, só que realmente não é a grande maioria que tem acesso a realmente a passar por esse processo de transformação. Isso é ruim um país como um todo, porque realmente é necessário cada vez mais, se o Brasil quiser se despontar, que ele esteja dentro de toda essa transformação digital. A transformação digital pede software. O software é um grande elemento. O Brasil está sabendo atrair investimentos para o software? Por detrás de toda a transformação digital, você tem estratégia e tecnologia. Tá? Então, muitas vezes, se fala só muito em tecnologia, mas, pelo contrário. Você tem que ter um componente de estratégia, de negócio, de ruptura, de mudança de modelo de negócio, que está além da própria tecnologia. A tecnologia é um grande componente, um importante componente. Então, quando você olha tudo isso que está acontecendo, acho que o Brasil está atraindo capital para empresas que estão investindo no sentido de criar coisas disruptivas, criar controles, sistemas, tecnologias, assim por diante. Mas, com certeza, em volume muito menor do que deveria efetivamente estar acontecendo aqui no país. Os serviços digitais estão mudando o mercado. Nós temos um segmento financeiro que, pela primeira vez, enfrenta uma concorrência, nós temos as fintechs. As empresas estão mudando os seus processos para se adequarem à transformação digital, essa migração está acontecendo da melhor forma? A migração do mundo tradicional para o mundo realmente digital, para o mundo da transformação digital, ela está acontecendo. Agora, com uma velocidade completamente diferente, dependendo do segmento, dependendo do setor e dependendo do tamanho da empresa. Não significa que só as grandes empresas estão avançando, talvez até pelo contrário. As pequenas empresas estão conseguindo entender mais rápido, até porque não tem grandes legados e que realmente conseguem interferir no processo. Basicamente, se acorda de manhã cedo uma pequena empresa e diz o seguinte: hoje eu vou começar a mudar o meu processo. E quando você pega uma grande empresa, uma empresa gigante, é difícil você realmente mudar tudo aquilo que o status quo daquilo que está instalado. Então, eu vejo que tá existindo essa evolução, não de maneira uniforme, certo? Mas com a consciência de quem hoje está à frente das empresas, é o seguinte: eu tenho que avançar, eu tenho que realmente fazer alguma coisa, porque senão eu fico para trás. Até porque todos os modelos que a gente vê hoje em dia, tudo aquilo está sendo posto à prova, né? Quer dizer, desde um serviço de transporte, desde um serviço de atendimento, desde um próprio comércio, uma própria indústria, a parte de transporte de cargas também, e assim sucessivamente. Então, uma coisa nós temos certeza: tudo aquilo que nós fizemos um dia nós vamos fazer de uma maneira diferente daqui para frente. E, com certeza, essa maneira diferente vai ser uma maneira com muito mais tecnologia, muito mais estratégia disruptiva nessa geração de novos negócios, de novos modelos de negócio. Transformação digital é inovação. É fácil inovar no Brasil? Para quem realmente tem um DNA da inovação, acho que você inova em qualquer lugar do mundo, tá? Acho que muitas vezes se fala assim: é difícil inovar no Brasil. Tudo bem, o Brasil tem os seus problemas. Mas quando você fala assim, quais são e quantas são as empresas que realmente inovam? Quer dizer, tem muita coisa que é feita, mas a inovação basicamente é uma cópia de alguma coisa que está acontecendo lá fora. Então, são pouquíssimas empresas, eu colocaria um número menor que 50,
sendo bastante otimista, tá? De empresas que realmente inovam aqui no país. Quer dizer, onde você olha, assim, os modelos estão sendo feitos, os processos estão sendo criados, são coisas novas que ninguém pensou lá fora. Tá? Então, acho que quando se fala em inovação no Brasil, também tem esse, tem um lado do Brasil, custo Brasil, dificuldade, uma série de acessos, uma série de coisas, de infraestrutura, mas também tem um lado também que as próprias empresas, os próprios executivos, os próprios empreendedores poderiam dizer o seguinte: se eu quero ser uma empresa inovadora, se eu quero ter uma empresa inovadora, eu tenho que realmente ter um DNA de inovação. Isso não é simples, não é fácil. 2016 não foi um ano bom. 2017 se desenha como? Acho que 2017, na nossa perspectiva, a gente entende que vai ser um bom ano, com certeza. Eu acho que o Brasil passou por 15, passou por 16, acho que foi importante. Foram feitos diversos ajustes na grande maioria das empresas. Eu acho que realmente tudo aquilo que tinha que ser diminuído, tinha que ser encolhido, aquilo que tinha que realmente ganhar maior produtividade, eu acho que quem soube trabalhar, com certeza, entrou em 2017 numa condição muito melhor. Por outro lado, o Brasil também agora está aprendendo a conviver, né? Quer dizer, você pode ter Lava Jato, pode ter o que for, mas o país precisa continuar. Quer dizer, independente daqui do cenário político, a gente tem que dizer o seguinte: o país tem que ser maior que tudo isso. Eu acho que já está acontecendo isso. E, com certeza, 2017 será um grande ano, acho que para todo mundo que se preparou em 15 e 16.